estão chegando pra cima de mim. Como é que eu vou te servir o povo aqui? Na pandemia. É, logo. Vocês buscaram parceiros, né? Ainda estamos no meio da pandemia. A população ainda está precisando muito de ajuda. Ainda tem muitas famílias desempregadas. E isso eu acredito que tem ajudado muitas famílias aqui dentro da comunidade. Nós não estamos tendo dinheiro para comprar roupa de frio. Quando vem essa doação, é muito bom. Porque esquenta eu, meus filhos, meu marido. É muito importante. Tá, obrigado, gente. De nada, amor. Obrigada.